Não tem preço, isso não tem preço. Olha, quem viu e ouviu, viu e ouviu, ou não ouviu e não viu. Vocês entenderam alguma coisa? Não, essas coisas espontâneas, assim, improvisadas, então, são maravilhosas. A gente você não ouve isso em discos. Não existe isso em discos. Não adianta, isso é na hora, vai pintando, né?